festa linda é o nosso São João, a festa mais bonita do ano. É tudo tão colorido, as músicas são tão alegres que dá vontade de dançar. E as comidas então, uma delícia! E o melhor, são comidas típicas da nossa região, não é mesmo? Vocês gostam do São João? Eu adoro São João! E hoje eu trouxe para vocês uma comida típica do São João que vocês adoram. Eu vou dar uma dica para vocês, tá? Essa comida, ela é feita do milho. O milho é muito importante, ele é muito plantado aqui na nossa região, não é? Com milho eu posso fazer bolos, canjicas, pamonhas e também essa comida que eu sei que vocês amam, que é a pipoca. Sempre que vocês veem, eu sei que vocês adoram e se deliciam, né? Com a pipoca. Então, será que vocês sabem escrever o nome pipoca? Eu acho que sim. Eu acho que sim. E eu acho que vocês sabem também a familhinha da letra P de pipoca. Eu tenho certeza que vocês sabem. Olha só, a tia Tainá trouxe para vocês a familhinha do P dentro das pipocas. Pra gente falar o som do P, a gente fecha a boca bem forte, ó. P, não é isso? Então, vamos lá. Pá, pé, pi, pó e pu. É muito fácil. Com essas sílabas, nós podemos escrever muitas palavrinhas, não é isso? O P é muito importante e ele forma muitas palavrinhas. Eu também trouxe uma música. Já que o São João é uma festa tão alegre, eu trouxe uma música da pipoca pra gente poder dançar junto. A música fala assim, ó. Pula, pula, pipoquinha, pula, pula, sem parar. Pula, pula, pipoquinha, pra crescer e estourar. Vamos dançar com tia Tainá? Se prepara aí, vamos lá! Pula, pula, pipoquinha, pula, pula, sem parar.